Sejam muito bem-vindos a este estádio. Ultimam-se os preparativos para dar início a mais uma partida. Muito bem-vindos, o meu nome é Pedro Sousa e estou com o Luís Freitas Lobo, que irá analisar e comentar a partida. Olá Pedro, para as duas equipas será muito importante como vão entrar em jogo. Vai ser um grande espetáculo. Tenta colocar nas costas dos médios. Manda um chutão lá para a frente. É, bola vem. Bola vai. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Costa Stafilidis. Vira o jogo mais à esquerda. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Será que vai ser? Remate fraco. Foi um exemplo perfeito de contra-ataque. Velocidade, intensidade. Só faltou o gol. Sinal para o resto do jogo. Um futebol intenso e objetivo, sem receio de arriscar o remate. Podemos ter aqui um grande jogo. Novo lançamento de linha lateral. Passa muito perigoso. Sai o passe longo. Coloca junto à lateral. Aquele desvio afastou o perigo, mas é pontapé de canto. Vai bater para dentro da área. Alivia sem contemplações. Alivia bem para longe. A bola ultrapassou a linha. Deslizou para fazer o corte. Ele vai sozinho. Bola jogada junto à lateral. É perigoso. Levanta a bola para o espaço nas costas dos defesas. Esta é uma jogada para deixar qualquer treinador à beira de um ataque de nervos. A equipa tinha superioridade numérica e não consegue concretizar o contra-ataque. A jogada volta à estaca zero. Podem lançar o contra-ataque. E a bola vai para diante. Isolar o colega. O lance até começou bem, mas depois não houve ninguém que arrastasse a equipa mais para a frente. Cruza, cruzamento completamente à toa. Muito pobrezinho este cruzamento. Não foi uma boa opção. Era muito difícil criar perigo cruzando uma bola numa posição daquelas. Passa muito perigoso. Corta para longe. A bola saiu. É lançamento.
partilhar connosco algum comentário, Luís? O passo foi perfeito. Descobriu o jogador completamente isolado. Foi fácil fazer o gol. Está a mancar.
Colocou muito bem o pé na altura do remate. Podia ter feito o gol. Este teste pela margem mínima e isso deve-se muito à defesa, que esteve simplesmente magnífica. Foram 90 minutos de grande emoção, largos períodos de equilíbrio, mas bastou apenas um lance para decidir o resultado. A transmissão do jogo desta noite são as despedidas da minha parte, Pedro Sousa, e do nosso comentador, Luís Freitas Lobo.